Fala galera, beleza? Keiner Alcântara aqui pelo Nerd Tatuado para mostrar para vocês o evento de inauguração do Home VR aqui em Maceió, na Vila de Jatiúca. Tá incrível, muita coisa legal aqui dentro rolando e vamos mostrar para vocês um pouquinho do que está acontecendo por aqui. Vamos lá! Aqui com a Adrimara, acertei? Adrimara, pronto. Estou aqui com a Adrimara, que é uma das sócias do Home VR, aqui na Vila de Jatiúca. Venham conferir, olha, venha conferir. E ela vai contar um pouco pra gente de como surgiu a ideia, de onde veio, como é que ela começou. Fala aí pra gente, de onde surgiu tudo isso? De onde surgiu? Então, a ideia surgiu da conversa de três amigos que buscavam empreender. A gente fez algumas reuniões querendo colocar um negócio, buscando empreender aqui em Maceió e queríamos algo que fosse ligado de fato a entreter pessoas, né? Como até eu já tinha comentado, a gente tem muitas coisas em Maceió, muitas coisas em Alagoas, mas nos falta um pouquinho de entretenimento. E pesquisando, Del, nosso sócio estrela, mandou vídeos e disse: ó, gente, veja esse vídeo aqui de realidade virtual. E aí, assim, a gente se encantou, porque é algo muito novo, de fato, e que a gente começou a estudar e viu que tinha tudo a ver, né? Que tinha muitas possibilidades de dar certo. Estudamos e aí fomos para Salvador para conhecer uma casa de realidade virtual que tem, para verificar realmente em loco se era o que a gente imaginava ser. E aí fomos para o papel e vamos para frente. Fizemos as compras, os óculos importamos, né, porque o HTC Vive veio de fora, veio dos Estados Unidos, e começamos a idealizar a casa em si. Enquanto o material chegava, vamos agora atrás do espaço, do local. Pensamos no nome, tinha que ser um nome curto, tinha que ser uma coisa que tivesse uma pegada, que ficasse um pouco na cabeça das pessoas também. E o local, que era um local que a gente já queria que fosse um ambiente agradável, um ambiente descolado e que tivesse um espaço atrás ou na frente, mas que para a gente fazer eventos também. Não um evento só de inauguração, mas festas, oferecer o espaço para as pessoas também poder trazer a sua festa aqui para a Home. E é o que vocês estão vendo hoje, né? Então, assim, e que a gente torce muito que os maceioenses, alagoanos, abracem essa ideia. Claro que a gente quer e precisa que tenha sucesso, mas o sucesso também, assim, as pessoas que vêm e fazem a experiência aqui, a gente vibra com cada experiência. Porque a gente realmente está vendo que o que a gente sentiu quando foi conhecer é o que as pessoas, quando fazem a experiência, também sentem. Que como é bacana, como a realidade virtual, ela tira você da tua realidade e você tem a certeza que está com óculos, tem certeza que está numa sala. Mas quando ela começa, você praticamente esquece disso e vive mesmo. É bem bacana. Sente que tudo aquilo está acontecendo. Sente, né? Que tudo aquilo está acontecendo de verdade. Passa o medo, ou vibra, né? Porque tem várias experiências e sofre um pouquinho se for de terror. E aí vocês estão vendo as histórias que a gente está colocando por aí. Maravilha, maravilha. E me conta um pouco da expectativa de vocês para essas próximas semanas, para esses próximos tempos, esse curto prazo. Vamos pensar no curto prazo. Como é que está essa expectativa agora para começo? Então, a expectativa está que as pessoas de fato conheçam, né? A gente começou agora, de verdade, a fazer as divulgações, porque como a casa não estava aberta, então nós abrimos há 2 semanas, então agora que a gente começou. Divulgar, fazer panfletagem, participar de alguns eventos e convidando as pessoas. Como é uma novidade, como a realidade virtual não é de conhecimento de todo mundo, venham, façam 10 minutos, venham conhecer. Porque a gente tem certeza que fazendo essa experiência, né, de graça, você vai ficar com aquele gostinho de quero mais. Então vocês têm essa degustaçãozinha de 10 minutos. Exato, temos essa degustaçãozinha de 10 minutos para quem passar por aqui e quiser conhecer a casa. E galera, essa dica é de ouro. Essa dica é de ouro. Vem aqui, confere, dá uma olhada direitinho. A gente vai colocar aí no vídeo um mapa de como é que chega, enfim.
A gente vai dar um jeito de te mostrar como é que chega aqui, porque é incrível, de fácil acesso, tá maravilhoso, o local tá incrível. Todos venham, venham nos conhecer, venham fazer com que a Home dê certo, e porque a gente quer expandir, né? Não vai ser só jogos e experiências, né? A gente tem alguns passos ainda pela frente para a área de educação, para a área de profissional, né? Parte de engenharia, parte de arquitetura, parte de psicologia. Tem muita coisa ainda na realidade virtual que a gente vai explorar. Nesse primeiro momento, a gente está jogos, são experiências, porque é o público mais fácil de a gente atingir. Mas ainda tem muita coisa pela frente. Obrigadão, parabéns você. Pela casa, tá maravilhosa, beleza? Obrigado a você. Meus amores, estou aqui hoje na inauguração de Homer. Home! Isso, eu errei, mas é Home. Aqui hoje com a linda e maravilhosa Priscila. E a gente veio aqui saber o que ela tá achando da inauguração desse evento, falar sua experiência, se tá gostando, se vai vir jogar e se vai voltar mais vezes. E aí me conta tudo. Bom, experiência incrível, inédita pra mim, né? De realidade virtual, assim. Eu mal consegui sair do lugar, minha experiência foi dentro de um elevador e a gente tinha que andar numa tábua. Mal consegui sair do lugar, muito real e assim, vale para todas as idades. Eu acho que é algo inédito aqui em Maceió e a cidade estava precisando um pouco disso, né? Então, super vale a pena para todas as idades, show. Venham conferir que é muito top. Ou seja, o que ela quer dizer é que é maravilhoso. Vocês têm que vir aqui, vocês têm que vir conferir. Porque daqui a pouco eu vou começar a dançar de Just Dance, né? A gente vai filmar, não é isso? E você vai dançar um pouquinho com a gente também. Não sei se eu consigo. Mas tento. Eu acho que é mais fácil do que andar na tábua, né? Eu acho que eu consigo. E aí, gostou do ambiente? Achou legal? Achou bonito? Muito legal. Super assim, nossa cara, né? Super geek, assim. A gente vê aqui, não sei se consegue filmar aqui, mas tem uma parede de quadrinhos e tal. Então, remete tudo a quadrinhos, acho que a realidade virtual mesmo, que está muito ligado, né, com o videogame. Enfim, muito, muito legal. E como eu falei, para todas as idades. Não tem idade para a gente se divertir e para a gente sair um pouco dessa nossa realidade, né? E entrar num outro mundo aí, de um mundo de diversão, muito legal, sem tirar os pés do chão. Então, massa. De vez em quando a gente cai, mas isso é normal, né? Isso. Tomba na parede, mas tudo vale. Muito divertido, gente. Venham conferir mesmo. A sua camisa é maravilhosa, eu tô com um pouco de inveja. Obrigada, é da Pitica. É isso, meus amores. Olá, meus amores, estou aqui com o Nerd Tatuado para entrevistar Ventrui. Olha só essa camisa, o cara se ama tanto que ele botou a camisa dele com ele na camisa. Isso é amor próprio, isso aqui é amor próprio, entendeu? Vamos lá, estamos hoje aqui na inauguração, Home RV. Tá gostando? Muito, valeu a pena ter vindo de Colônia para cá prestigiar, foi muito incrível a experiência que eu tive, quase não consigo descer ali da ponte, me deu muito medo, aquela madeirinha, a altura, mas valeu muito a pena, foi muito bom. Colônia Leopoldina? É, Colônia Leopoldina. Você é de Colônia Leopoldina? E vim para cá prestigiar, vamos ver. Você veio para Maceió para prestigiar. Bota o preto e branco. Isso. A inauguração... Sério, mas me diga assim, a sua experiência com jogos. Você já tinha jogado esse jogo alguma vez? Já tinha... Não, eu vi muitas vezes no stand, mas quando eu vou nos eventos é para divulgar o canal e tal, eu nunca paro para ver. Aí aqui eu tive essa oportunidade, tive esse convite, vim e adorei. Foi uma experiência incrível que eu quero repetir e recomendo. Você recomenda para todo tipo de idade? Todo tipo de idade. Cara, vale a pena. Eu vi assim, tem todo tipo de experiência. Você voar, cara, eu tava voando. Eu me senti um super-herói. Só que... Homem de Ferro. Ah, que Homem de Ferro? What? What the fuck? Eu me senti o Superman. Acabamos a entrevista agora, nesse momento, com o Ventrui. Tchau, gente, é isso. Now the world don't move to the... Voltando, sim, continuando, que você se sentiu Homem de Ferro, continuando. Tá, eu me senti Homem de Ferro, viu? Aí de repente veio a realidade, eu tirei a roupa e eu era Superman.
Tá, melhor que o Batman. Vai, continua. Não, acabou a entrevista. Melhor que, não, melhor que o Batman, não. Melhor que o Batman, não. Não, mas realmente é uma experiência bacana. Eu vi crianças fazendo, eu vi adultos. Então, é uma, cada um tem uma sensação diferente. E principalmente, você nunca viveu isso. Quando você coloca aquele óculos, você realmente se sente dentro do jogo. Eu queria todos os jogos que eu jogasse, desse pra fazer daquele jeito. Porque, cara, é incrível demais. É bom. Eu participei de um jogo agora, de dança. Eu me senti bailarina profissional. Você se sentiu quem? O Baryshnikov? Com certeza. Ó... Oh. Se eu pudesse fazer isso mais vezes, eu faria. E eu gostei bastante, porque tem vários ambientes, são várias salas. Então, não fica só um espaço reservado para uma pessoa. Dá para você vir com a família, com os amigos, com os filhos. É, e pelo que eles falaram para mim, você ainda tem aquela questão. Ah, eu não tô com grana para passar uma hora, mas eu quero dividir com o meu irmão. Dá para também dividir o óculos também. Eles falaram isso para mim. Isso, para mim, foi muito bacana. E não é só dinheiro, também aceita cartão de crédito. Então, ou seja, dá para lá, bota aí cinquentinha no cartão, não quebra não. E é um dia diferente. Que você que é aqui de Maceió, com certeza não vivenciou essa experiência. Então, é algo novo que vale muito a pena. Vale muito a pena, gente. Então, vem aqui conferir o local. Maravilhoso. Traga sua família, seus filhos, cachorro, papagaio, periquito, vizinho. A mulher, quando tá chata, traz pra cá, ela vai ficar feliz. E é isso. E eu tenho certeza que conversando com o Del, você que é do interior como eu, mandando uma mensagenzinha pra eles, trazendo 3, 4 amigos, eu tenho certeza que se chorar, eles dão um desconto bem bacana. Então é isso, muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Homem de ferro, é. Valeu, valeu. Foi isso, gente, mais um entrevistado aqui do Neto Tatuado. Cara, muito bom, velho, muito bom. Sensação maluca, primeira vez que eu vou pra um LDF que eu acredito. Muito bom, gostei bastante. Você tem que vir aqui na VR jogar, porque a sensação é que você se sente o homem de ferro jogando. Cara, dá pra suar, mano, soa, todo mundo soa, mas é do caralho, tem que vir aqui. Galera, tô aqui com o Paulinho, da Liga Teológica, canal daqui também, segue lá, vai estar o arroba aqui da galera, dá uma olhada por lá, beleza? Paulinho, e aí, cara, como é que tá a sua experiência aqui? Conta pra gente. Cara, ambiente muito legal, principalmente a gente teve aqui com os amigos, a galera que a gente conhece dos canais, que faz amizade, então a experiência é muito boa de você estar jogando com a galera. Pô, eu fiz ali a simulação do Star Wars, o cara quer ser Jedi desde pequeno, né, cara? Vai lá, fala com o R2, ouve a voz ali do Han Solo, do Chewbacca, a experiência é muito boa, ambiente legal, material legal da galera, recomendadíssimo, cara. Muito bom. E você tá pretendendo vir pra cá com que frequência? Me conta seus planos. Porque, pô, muito bom curtir aqui. Muito bom chamar a galera, vir curtir com os amigos. Já tá rolando boatos aqui de Corujão. Olha só, o Corujão aí já. Não, na verdade, eu falei pro pessoal aqui que eu coloquei no Stories alguns vídeos já, lá no Instagram. E um bocado de gente já perguntando, pô, e aí, onde é e tal? Então, assim, expectativa é vir aqui muitas vezes com a galera pra curtir o ambiente. Muito bom. Show. Beleza. E pronto, passa um recado aí pro pessoal e vamos curtir, né? É, vamos curtir, galera. Vem-se embora aqui pra Home VR. Ambiente muito legal, show de bola. Valeu. Fala, galera. Estou aqui, a nova apresentadora do Nerd Tatuado, aqui nesse crossover de canal Bang Nerd Tatuado. Estamos aqui agora com a Bianca Brix, deu a louca aí nessa inusitada experiência aqui da realidade virtual na sua Home VR.